Para entender melhor o trabalho dos freis franciscanos e voluntários, conversei por chamada de vídeo com o Frei José Francisco, que é o coordenador do CEFRAS. Sempre existiram, junto com a fraternidade, algum tipo de ação de socorro aos mais pobres, né? Sim. E no torno do ano 2000, os frades da nossa província, da Imaculada Conceição, decidiram, por necessidade também do conjuntura social que nós vivíamos na época e vivemos ainda, né? Toda a construção das políticas públicas e tudo isso, para a gente fazer um trabalho que faz um diálogo com toda essa realidade social. Então, os frades, para reorganizar as obras que já existiam, criou, então, o Serviço Franciscano de Solidariedade. Essas fotos revelam o trabalho do CEFRAS com as crianças das periferias do Rio de Janeiro e São Paulo. Ao todo, são 4 casas. Quando fala criança e adolescente, tem que pensar que toda criança e adolescente tem uma família por trás, né? Uhum. O nosso trabalho chega até a família. Há também atividades com idosos. São 2 casas, uma na capital e a outra no interior do estado de São Paulo. Outra frente de trabalho é com os imigrantes. Aqui em São Paulo tem 2 casas, tem um centro de referência do imigrante, que é o único centro de referência do Brasil. Já é conhecido em São Paulo o trabalho com os moradores de rua e que ganhou outra dimensão com o novo coronavírus. Com a pandemia, nós montamos mais 2 tendas, porque tem uma tenda grande no Largo São Francisco que chama a atenção da mídia, né? Uhum. Mas numa região periférica do centro da cidade, nós temos uma outra tenda que distribui também, se é lá do centro, distribui 1.200, 3.500 refeições por dia, uma tenda só. Uhum. A outra está distribuindo a média de 300 refeições por dia, mas já são 300 pessoas que não vão aglomerar lá no centro. Né? E também no Largo da Carioca, no centro do Rio de Janeiro também, uma média de 700 refeições diárias. Né? Então, somando população de rua, nós estamos em torno de quase 4.500, em torno de 4.500 refeições diárias. Para realizar o serviço, conta com o apoio de 700 voluntários, gente de diversas origens, crenças e até ateus. Católicos praticantes, outras igrejas que não católicas, tem grupos que não são nem cristãos, tem grupos que são ateus. Eu dou um testemunho de um jovem, foi muito interessante. Esses dias ele veio, porque de vez em quando alguns saem lá da tenda e vêm aqui para casa, porque aqui em casa também tem uma hospedaria que está servindo de suporte para jovens que vêm de fora, mais da região metropolitana ou até de outro estado. Já temos jovens do Paraná, de Santa Catarina, que vieram para cá somar com isso, né? Uhum. Acharam isso interessante e vieram fazer essa experiência. Então, esse jovem diz assim: olha, eu fui parar na tenda porque um amigo me convidou para ir. Ele é cineasta, não pratica nenhuma religião, né? E ele diz assim, falou para o amigo assim: eu vou lá, mas se aqueles padres virem querer me doutrinar, eu tô fora, não volto mais. E ele falou assim que chegou lá, os freis o acolheram e ele se enturmou, se envolveu tanto e que se sente em casa conosco, né? Uhum. E que está entusiasmado com São Francisco e por tudo aquilo que nós falamos de fraternidade, por tudo aquilo que nós falamos de cuidado, de acolhimento, de construção de uma vida fraterna. E ele falou assim: eu estou entusiasmado. Aí, para brincar com ele, eu disse: está vendo? A nossa pedagogia é muito mais eficiente do que doutrina, porque sem te doutrinar, você veio na nossa mesa comer conosco sem se questionar. Que maravilha, Frei, que bela experiência aí.